No auge de uma das maiores crises geopolíticas do hemisfério ocidental, uma aeronave do Esquadrão Especial de Voo da Rússia, ou seja, uma aeronave responsável por transportar o alto escalão do Kremlin e até mesmo o próprio presidente Vladimir Putin, simplesmente pousou em Brasília. E adivinhem só? Até o momento em que estou gravando este vídeo, está tudo muito sigiloso, muito nebuloso. Para alguns, isso é uma grande burrada estratégica para o governo brasileiro, que está afastando muito de Donald Trump. Para outros, é um sinônimo de soberania e independência diplomática. Mas afinal de contas, o que essa aeronave está fazendo no Brasil? É sobre isso que irei falar neste vídeo. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de geopolítica neutra e analítica do canal Vamos Falar de História. O pouso de aeronaves russas em solo brasileiro tornou-se um dos termômetros mais sensíveis da complexa política externa do Brasil nesta década. No último dia 29, a chegada de um Ilyushin IL-96-300 do Esquadrão Especial de Voo da Rússia ao Aeroporto Internacional de Brasília não foi apenas um evento técnico ou logístico. Foi um gesto carregado de simbolismo diplomático em um cenário global de fragmentação e novas esferas de influência. Só que para entender o peso da presença russa em 2026 é preciso retroceder a agosto de 2025. Naquele mês, um Ilyushin IL-76, matrícula associada à empresa Aviacons e Totrans, aterrissou em Brasília vindo da Guiné, despertando imediata controvérsia política e militar. O IL-76 é um cargueiro de robustez militar e, na ocasião, a aeronave estava sob sanções diretas do Departamento do Tesouro dos Estados Unidos devido ao seu suposto envolvimento no transporte de armamentos para zonas de conflito e apoio logístico a regimes alinhados a Moscou. O sigilo que cercou aquela missão, com a aeronave estacionada em uma área isolada da base aérea de Brasília, e a ausência de planos de voo detalhados nos registros da ANAC, alimentou intensos debates no Congresso Nacional. Senadores da oposição questionaram se o Brasil estaria ignorando protocolos de sanções internacionais ou servindo como entreposto para cargas sensíveis destinadas à Venezuela, destino seguinte do avião após deixar o território brasileiro. Diferente do perfil cargueiro e operacional do IL-76 de 2025, o IL-96-300, que pousou em Brasília na última quinta-feira, pertence ao esquadrão que transporta o alto escalão do Kremlin, incluindo o próprio presidente Vladimir Putin. Este modelo é uma fortaleza voadora equipado com sistemas de comunicação criptografados de última geração e capacidades de defesa antimíssil. A chegada de uma aeronave dessa magnitude no território brasileiro sinaliza, deixa bem claro, a continuidade do diálogo direto entre Brasília e Moscou. Enquanto o governo brasileiro justifica tais pousos como parte da cortesia diplomática necessária para membros dos BRICS, a presença de aviões estatais russos em um aeroporto a poucos quilômetros do Palácio do Planalto funciona como um lembrete visual da autonomia da política externa brasileira, que se recusa a isolar totalmente a Rússia, apesar das pressões ocidentais. O pano de fundo desses pousos é a reconfiguração agressiva da geopolítica sob o governo de Donald Trump, que retomou a Casa Branca com uma doutrina de presença global reajustada. A administração Trump tem dado sinais claros de que a América Latina voltou a ser prioridade estratégica não por cooperação, mas por contenção de influência externa, especialmente russa e chinesa. Em 2026, a tensão é palpável. O governo dos Estados Unidos intensificou o monitoramento de ativos russos no hemisfério ocidental, incluindo incidentes envolvendo submarinos russos escoltando petroleiros para Cuba e Venezuela. A presença de uma aeronave tão importante para o alto escalão russo em Brasília, portanto, coloca o Brasil em um limbo diplomático perigoso. Por um lado, o país busca manter sua tradição de mediador multilateral. Por outro, enfrenta um Washington que vê qualquer concessão logística a Moscou como uma afronta à segurança hemisférica. O peso diplomático desses pousos de aeronaves russas no território brasileiro é, em última análise, a afirmação de uma multipolaridade que desafia a visão de esfera de influência de Donald Trump. Ao autorizar o pouso de aeronaves russas, sejam elas cargueiros sancionados ou jatos presidenciais, o Brasil envia uma mensagem dupla. Ao mundo, Brasília não se sente vinculada unilateralmente às sanções americanas quando estas entram em conflito com seus interesses de Estado ou compromissos com blocos como os BRICS. A Washington, o Brasil exige ser tratado como uma potência regional soberana, capaz de dialogar com todos os lados, mesmo quando o clima em Washington
Washington é de confrontação direta. Contudo, essa estratégia não é isenta de riscos. E a movimentação russa no Brasil em 2025 e agora em 2026 ocorre no momento em que figuras-chave do governo americano, como o secretário de Estado Marco Rubio, endurecem o discurso contra complacências com regimes autoritários e seus aliados na região. Cada pouso de um Ilyushin em Brasília é monitorado não apenas por entusiastas de aviação, mas por satélites e agências de inteligência que interpretam cada metro de asfalto percorrido por essas rodas como uma afirmação ou uma provocação no tabuleiro dessa nova Guerra Fria. Mas e para você? O Brasil fez certo em autorizar o pouso de uma aeronave dessa magnitude no território brasileiro, mostrando a sua independência diplomática, ou fez errado em ir contra os interesses da potência americana, dos Estados Unidos? Deixe seu ponto aqui para a gente debater. Por hoje é só, fiquem todos com Deus e, se Deus quiser, nos veremos muito em breve aqui no canal. Vamos falar de história. Até mais.